Sim, sem dúvida. Penso que tens razão. Foi uma vitória justa de uma equipa que, convencido que foi a melhor divisão da época. Foi hoje com. Jogamos já muito bem noutros jogos, mas este foi a melhor exibição da. Uma vez que a equipa está com um entrosamento perfeito, fruto do trabalho bem desenvolvido. E é isto, aquilo que eu dizia nesta semana aos jogadores, que a época devia começar agora. E porque eles sentem-se bem, estão bem preparados em todos os aspectos e os resultados aparecem com mais facilidade. Pois os adversários que nós apanhamos desde que aqui cheguei foram sempre adversários que lutavam pela subida de divisão. O Académico de Viseu era uma das equipas que foi preparada para a subida de divisão. O Estoril, Académicas, enfim, equipas todas, o ciclo de jogos que nós apanhamos desde que aqui cheguei foram sempre contra equipas de grande nível, qualidade, muita qualidade dos seus atletas e dos seus treinadores também. E no, nos momentos cruciais de uma temporada que é a manutenção, as subidas e que não se pode falhar. Hoje é bem festejar. Eu fico feliz, eu sou um treinador muito feliz por ter vindo treinar o Farense. Isso não tenham dúvidas disso, porque era um clube que já como jogador poderia ter vindo para cá a jogar. Já há uns anos, há 3 anos atrás, houve ali uma chamada que poderia vir treinar também o Farense. E ter regressado a um Farense que é um clube carismático e há a imagem que eu gosto, com adeptos fervorosos, críticos, que tem que haver. Eu penso que eu estou habituado a isso, porque vivi num clube em que tínhamos que ganhar sempre. E por isso gosto destes desafios. Foi um desafio difícil. Vocês não imaginam o trabalho que foi feito, não só físico, técnico, tático, mas psicológico. Muito difícil mesmo. Poderei dizer que foram os 3 meses mais difíceis da minha carreira, porque não podia falhar. Fizemos aqui um bom trabalho, agradeço muito aos jogadores, porque sem rigor, sem disciplina, não é possível chegar ao sucesso. Eles entenderam a mensagem, foi duro, sei que foi duro. Os treinadores dentro do campo são inimigos dos jogadores, não significa que não sejam amigos deles, porque nós vivemos dos jogadores, nós temos que estar sempre no apoio, mas também alertá-los que sem rigor, sem disciplina, não é possível chegar ao sucesso. Um agradecimento também ao Presidente, que não faltou com nada. Esteve sempre ao nosso lado. E é um agradecimento especial. Foi um homem que não faltou com nada ao treinador, aos seus jogadores, e que merece realmente ter sucesso no futuro. Gostaria de mais falar para ele? Gostaria. Gostaria e tenho condições para levar. Mas não depende só de mim. O importante foi que vim salvar o clube. Tive pessoas, falo do presidente, há outras pessoas também à volta do presidente. As pessoas também que me foi contratar. Foi duro. Sei que os jogadores sentiram no início uma disciplina diferente, mas que valeu a pena. Fico feliz porque estes jogadores hoje demonstraram uma qualidade. Há momentos de jogo que eu senti-me feliz como treinador. Eu estou muito grato a todos eles, de fundo de coração. Mas este clube é um clube, como todos dizem, me telefonam, é um clube à minha imagem.